No ar, Giro VRTV. Apresentação, Adriano Martins. Muito boa noite, amigos. Estamos chegando mais uma vez aqui no Giro VRTV. Uma noite de sexta-feira. Hoje, dia 26 de fevereiro de 2021. Aquela excelente noite para você, onde quer que você esteja. Acompanhando a gente, sempre esperando a nossa live começar aqui o nosso programa. Muito obrigado, seja bem-vindo. Uma noite hoje produtiva, com assuntos diversos. Vamos debater aqui, conversar com você. E contamos com a sua audiência. Você pode participar com a gente, comentando aí no rodapé aí da imagem, nos comentários. E eu quero aqui pedir perdão. Semana passada a gente deixou de citar muitas pessoas que estavam assistindo e comentando a nossa entrevista com a presidente da FAM, Fátima Martins. Ainda melhor, nós estamos recebendo aqui o nosso querido diretor da VRTV Web, o nosso querido amigo Moisés Eduardo. Seja muito bem-vindo, boa noite para você, meu querido Moisés Eduardo, tudo bem? Olá, Adriano, boa noite, amigos da VRTV. Prazer estar aqui, né, batendo esse papo com você hoje e nessa noite um pouquinho diferente aí. Nós tivemos uma chuva um pouquinho pesada aqui agora há pouco e que nós teremos um convidado, ele não pôde estar presente justamente por causa disso, por causa da forte chuva, deu problema com a internet de lá, já se justificou, mas a gente hoje vai tirar para bater um papo com o Adriano Martins aqui, conversar sobre diversos assuntos, sobre esse trabalho que o Adriano está fazendo aí, que é o Giro VRTV, entrevistando os principais líderes comunitários da região. Muito bem, então, a gente não sai muito desse assunto, desse tema, né, de comunidade, de trabalho social. A gente que milita aí no meio da comunicação tem procurado fazer um trabalho, que é um trabalho de abrangência social, que é o trabalho da comunicação, né, Moisés? Então, por exemplo, nós tivemos aqui semana passada, eu cito mais uma vez, a querida Fátima Martins, que conversou, foi uma entrevista rentável, foi uma entrevista maravilhosa. Faltou tempo para a gente ainda conversar com ela, mas aqui a gente vai fracionando de acordo com o tempo e trazer ela em breve numa nova oportunidade para bater esse papo. Agora, voltando aqui falando em relação a gente, que é da comunicação, é muito importante, é imprescindível para uma sociedade. E eu estava vendo essa semana, Moisés, em relação a uma campanha que se fez por uma instituição internacional, em relação a uma campanha contra a desinformação. Porque hoje o problema, Moisés, da questão da desinformação, ela não vem só de cometer esse crime gente anônimas, né? Pessoas anônimas da sociedade, mas principalmente autoridades. Engraçado, né? Quem deveria a gente esperar um canal essencial, pessoas que a gente pudesse acreditar, por exemplo, autoridades, estão usando da desinformação para tentar bagunçar a vida das pessoas. Então, a gente tem que parar de viver com a desinformação. E a gente hoje tem que ser mais seleto, porque até a própria autoridade ela está usando da fake news, da desinformação, para tentar, muitas das vezes, enganar a própria população. E nós temos que parar de ser bobos, né? Eu digo, quando a gente parar de ser bobo, a gente tem que parar de acreditar em, às vezes, palavras, informações que a gente desconhece a causa, né? Aquele próprio assunto, aquele tema, e sair acreditando de primeira. A gente tem que aprender a investigar, aprender a aprofundar no tema, buscar a fundo o que se fala. Até as próprias autoridades passam para a gente. Por exemplo, você vai tomar uma vacina, vai tomar uma injeção, vai tomar uma medicação, você pode questionar, você deve questionar o médico, deve questionar o enfermeiro, né, o técnico de enfermagem, quem for o profissional de saúde aplicar aquela... Aliás, ele tem que estar identificado e dentro de um recinto autorizado, né, para fazer esse tipo de ministração, né, administrar essa medicação em você. Então, já precisa começar por isso. E depois você tem que questionar, assim, que medicação é essa? Qual a reação? Né? Qual é a contraindicação? Enfim,
A visto que quando você também vai tomar uma medicação, geralmente o profissional de saúde pergunta: olha, você tem alergia a isso, tem alergia àquilo? Então, a informação, ela é imprescindível para a nossa vida, para melhorar, para nos encaminhar, para deixar a gente bem direcionado ao futuro. Não é isso, meu amigo? Exatamente. E o que a gente trabalha sempre em cima de informação, né, Adriano? Hoje, como você disse, as informações estão desencontradas. Cada vez mais você tem que prestar atenção naquilo que você ouve, né? Que você ouve, que você lê. As notícias estão aí. Todos os dias, quando eu abro uma página de internet, hoje a gente não. Bom, eu não tenho mais costume de comprar jornal em banca de jornal. Não tenho mais costume. Mas eu vou abrir as páginas dos principais jornais da região, do Brasil, do mundo. Mas eu confiro se aquela página é a página real. É isso que você tem que fazer. Não é fácil você distinguir hoje as fake news das notícias verdadeiras. Você tem que buscar fonte. Uma coisa que você tem que prestar também atenção, às vezes você vê uma notícia, tem acontecido muito, aquela notícia foi de um determinado momento. Digamos, foi de 3 anos, 4 anos atrás. Mas ela se aplica muito bem agora. Aí a pessoa vai lá, copia aquela notícia, cola e você já sai, né, divulgando. Eu falo isso, Adriano, eu lembro ali dentro do caso dos casos de Covid, naquelas situações dos caixões. Não sei se você lembra, e as pessoas ali Sim, divulgando também. que caixões estavam sendo, pessoas estavam sendo enterradas com caixões vazios e tudo mais. Uma notícia que realmente era verdadeira, mas ela tinha sido acontecida há cerca de 4, 3 anos atrás. Inclusive, um amigo tinha compartilhado. E eu abri a notícia, fui olhar, foi a notícia, parece que 2017. Aí eu fui lá e falei: ô, amigão, poxa, você caiu nessa. Só que uma fake news não tem nada a ver com Covid. Foi um golpe que deram, o pessoal querendo ganhar, parece que seguro, alguma coisa assim, e colocaram caixões com pedras, algo assim. Mas era uma notícia real, de um jornal real, só que a notícia era de 3 anos atrás. Então tá aí, é onde você Era tem que uma outra tomar muito história, né? cuidado. Era uma outra história e cabia dentro do contexto, e uma pessoa mal intencionada foi lá e colocou. Então, isso é só para exemplificar. Hoje a gente tem aqui um canal fantástico de notícia, que é a Rádio Acesa, o blog da Rádio Acesa, que você vai lá, busca notícia, notícia muito bem apurada. Na região que nós temos jornais muito bons, temos aqui. Noticiários muito bons, mas você tem que fugir um pouquinho da notícia que está ali só dentro do seu Face, a não ser que venha de uma fonte oficial. Ah, porque fulano compartilhou. Primeiro vê se, eu, por exemplo, quando vejo morte de alguém conhecido, de um artista, eu primeiro vou lá conferir, porque eu já caí muito em fake news nessa situação. E é por esse lado, você tem que tomar todo o cuidado possível com o que você está absorvendo de notícia, porque muitas delas acabam sendo falsas. E há segundas intenções também, como você citou esse caso dos caixões, obviamente que é nem eu acho que acredito, eu vou além, não cabia nem para esse momento. Mas para começar, notícia tem data. Você tem que aprender a olhar data. Aliás, é muito bom, a gente aprende isso na escola desde o início. A primeira coisa que a gente aprende quando a gente entra na escola é fazer o quê? O cabeçalho, Cabeçalho. né? Ah! E tem muitas crianças, muitos alunos que não sabiam o que era isso, não sabia identificar um dia, não sabia identificar uma hora, um horário, um turno. E a primeira coisa que a gente aprende na escola é isso, fazer o cabeçalho. É você saber local, primeiro, saber o dia, local, né, que você está e o que você está fazendo ali. É aquele relatório, o que você está fazendo naquele momento oficialmente falando, né? Porque muitas vezes, hoje não, hoje até, por exemplo, uma ligação, registro, horário, dia. Hoje, uma mensagem que você passa no, na internet para um aplicativo, mensagem, dia. Então, primeiro, a gente tem que aprender a que local que a gente está, o que que a gente anda fazendo, que horário que é. Primeiro, a gente precisa, antes de qualquer outra intenção, a melhor intenção primeiro
Primeiro tem o que você está passando, que momento que você está passando, de que local você está passando. Então tem um momento que é muito simples você fazer para você realmente. Eu andei questionando algumas pessoas de respeito, pessoas mais velhas, até idosas, que por ter uma afinidade com um certo tipo de política, iniciativa, começou a compartilhar certo tipo de informações que muitas vezes até é verdadeira, só que não oficial. O que é isso? Por exemplo, quantos vídeos de médicos eu vi, de profissionais da saúde, falando aleatoriamente, como posição pessoal, né? Ele dando a sua, obviamente, falando o que ele conhece, mas falando a partir da sua iniciativa pessoal, ou seja, fazendo comentário, fazendo uma análise. Obviamente que eu acho que o profissional ele deveria fazer qualquer tipo de colocação dentro de um cenário oficial, dentro de um evento oficial, melhor dizendo, né, com o respaldo da própria instituição que ele presta, da especialização dele, falar aleatoriamente, gravar um vídeo. Ah, não, porque você comer tantos quilos de alho, você colocar alho com mel, ferver não sei mais o quê, vai combater a Covid, você não vai pegar a Covid. É uma grande farsa, grande mentira. Inclusive, eu aproveitando aqui esse ensejo, eu quero falar, eu ouvi agora uma notícia aqui, eu recebi uma informação, e eu tirei uma conclusão que ninguém percebeu ainda. Se defende muito cloroquina. Se defende muito a cloroquina no país hoje para combater a Covid. Feito? Aí eu estava analisando. Então, por que os casos estão crescendo? Já que nós temos a medicação que combate o problema, e por que o número de casos anda crescendo? Por que o número de mortos anda crescendo? A gente tem que fazer os questionamentos. Dentro de uma informação... Ah, então tá bom, vou concordar com a cloroquina. Ela é ótima, ela está precavendo, né? Está aí curando. Vamos supor, não estou falando que é verdade, é o que estão falando por aí. Se ela é tão eficiente, por que as pessoas não estão se curando? Por que as pessoas estão deixando de morrer? Né? Vamos fazer esses questionamentos, é muito simples. Né? Ah, então é bom, nós temos a solução para o problema? Então por que está o efeito negativo está acontecendo? É muito bem por aí. Posso fazer? Exatamente, eu penso o seguinte, Adriano, medicamento ele tem que ser passado ali pela Anvisa e tem que tem que ser comprovado. Não existe comprovação nenhuma sobre a cloroquina, de que ela funciona. Desde o início isso é questionado e agora está bem mais claro ainda, tanto que agora partiram agora para um spray nasal, que é uma outra coisa também que não tem comprovação nenhuma, sendo que a vacina, que é a coisa certa, fica nessa situação aí difícil. Se tem vacina ou não, as pessoas querem vacina, porque é a vacina que vai resolver o problema, é a vacina que imuniza, e não adianta você ficar tentando arrumar a solução, não. Daqui a pouquinho o pessoal vai partir para pinga com mel, né, que é a coisa mais antiga que se toma aí, porque como disse o presidente, era uma gripezinha, o pessoal vai partir para pinga com limão, que é a coisa que o pessoal sempre tomou, porque acho que até igual eu falei agora, cachaça com mel, tem mais segurança do que a cloroquina, isso que é um fato. Você... Simplesmente pessoas que não têm preparo, não são cientistas, não têm conhecimento e fazem afirmação. Para mim isso é um crime, já era para ter sido combatido. Eu acho que quem tem que falar se funciona não são os cientistas, são nem os médicos. Porque o médico ele é o seguinte, ele recebe ali o medicamento pronto, que já foi criado, passado por um laboratório, os cientistas comprovaram que ele funciona e o médico simplesmente vai administrar dentro daquela proporção que já foi mandada ali pelo laboratório. Então o médico tem o conhecimento de qual remédio que ele deve colocar, mas ele não tem o conhecimento de qual remédio é o certo. Perfeito. Requer um estudo, requer uma pesquisa, um resultado, a gente precisa muito disso.
Ô, meu querido Moisés Eduardo, vamos fazer o seguinte, vamos fazer aqui mandar um alô para as pessoas que comentaram a live passada. A gente, obviamente que no calor da entrevista, né, eu muito focado aqui para conversar com a nossa querida Fátima Martins, então a gente acabou não passando pelos comentários. Nós tivemos bastante comentários e isso é muito positivo, isso é muito bacana. Mandando aqui um abraço para Alan Cunha, estava aqui parabenizando a presidente da FAM, o Josué Martins, nós tivemos aqui também o comentário da Sandra Feijó Freitas, falando homenagem merecida, a Fátima sempre disposta a socorrer. A Silvana Gomes da Silva dizendo aqui parabéns, ótimo trabalho. A Sônia Gomes da Silva dizendo assim: boa noite a toda a equipe do Giro VRTV e um grande abraço ao querido Adriano Martins. Sônia Gomes, ela assim, parabéns, dando aqui os parabéns à Fátima. E ela ainda disse: olha, obrigado, Adriano, Moisés e Fatinha, por tudo que estão fazendo pelas associações de moradores através do Giro VRTV. Obrigado a você aí pelo seu prestígio, acompanhando esse trabalho que é muito importante também. Obrigado, Sônia. A Mônica Costa também participou com a gente, ela dizendo: boa noite, vamos juntos, Fátima. A Sônia estava bastante empolgada, comentou várias vezes. Isso aí, Sônia, fica à vontade. Tá dando boa noite aqui para Fátima. O Alexandre Cleito estava dizendo assim: grande Fátima Martins, sinônimo de dedicação, carinho e competência. A fã só é o que é hoje, graças a ela, parabéns. A Elizabeth Pereira, parabéns, estamos juntos. A Sônia Gomes voltando a comentar aqui. A Carla Machado dando boa noite. A Cecília Gonçalves dando boa noite, guerreira. A Elizabeth Pereira, valeu, amiga, parabéns. Tivemos também aqui a participação do Laércio Rodrigues, estou ligado na VRTV. A Mônica Costa aplaudindo, Laércio Rodrigues dando boa noite. A Rosana Soares Pereira Soares dando parabéns, amiga. E o Carlos Augusto aqui também dando boa noite a todos. Muito obrigado a essa galera, né? Esse pessoal maravilhoso, esse pessoal aí que está nos prestigiando, dando através do carinho da sua audiência e participando, incentivando muito o nosso trabalho. É muito gratificante, né, Moisés? A gente vê que o mercado, ele é muito vasto. Muitas das vezes a gente acha que já tem, já é o suficiente. Eu não estou aqui para denegrir nenhum trabalho, nem competir com ninguém. A gente não está entrando no mercado e a gente está querendo nosso espaço para fazer igual a ninguém e muito menos para competir com alguém. Não é essa a nossa intenção. É para fazer a nossa função, né? Todos têm lugar ao sol e a nossa função, ela tem que ser exercida. Falar com a voz da comunidade, falar com a voz da periferia, falar com a voz daqueles que muitas das vezes estão aí, são evidência, mas muitas das vezes não têm a democrática oportunidade. Porque o meio de comunicação, ele tem que ser democratizado, não pode ser perfilado aquelas pessoas que estão no poder, agregadas ao poder, são pessoas influentes, muitas das vezes monetariamente, ou de repente por ter um cargo, enfim. Todas as pessoas, por ser o mais humilde possível, que influencia, tem opinião, tem uma ideia, mesmo que seja a sua rua ou a sua casa, é muito importante a sua participação aqui, não é isso, meu amigo? Exatamente, exatamente. Esse programa foi criado especificamente para atender a comunidade, né? Tem até presidente da Associação de Moradores aí que acha que o programa ele é virado só para os presidentes da Associação de Moradores. Não, ele é para atender a comunidade, os líderes comunitários, os líderes presidentes de associações de moradores, né? Mas para atender acima de tudo a comunidade. Então a gente vai entrevistar aí, além de presidentes de associações de moradores, outras pessoas que se destacam dentro da comunidade e têm uma liderança, que tem um trabalho, né, que faz um trabalho diferenciado. O Giro tá aberto aí para isso, foi criado com esse objetivo. Todos os dias aqui a gente recebe sempre, todas as sextas, né, a gente sempre recebe um presidente de associação de moradores, temos recebido, mas o espaço está aberto aí para outros. Líderes comunitários, outras pessoas que desenvolvem um trabalho aí dentro da sua comunidade, dentro do seu bairro, dentro da cidade. Não um espaço aberto para políticos, né? Não, não, não. É esse o nosso objetivo aqui para receber políticos, mas podem também, tem um trabalho de destaque, estão fazendo aí um projeto novo, algo que vai fazer uma diferença, o espaço está aberto. A gente não está aqui é para abrir espaço para ficar o cara falando um monte de coisa, vem cá falar mal
do Ciclano, de Beltrano, não é esse o objetivo. Nosso objetivo é bem direto. É o que serve para a comunidade. Você vê o caso aí, né? De todos que passaram, citar um fica até difícil demais, né? Desde o Juninho, que foi o último entrevistado, não, o primeiro entrevistado, a Mercedes. Foi a Mercedes? Não, foi o. Adriano, lembra aí agora. O presidente Alô? Lá da Pedreira? Não, foi o presidente da Pedreira, o último entrevistado. Não, foi do Jardim Vila. Ai, Jardim ali do. Aquele próximo Santo Agostinho, foi? Jardim. Agora esqueci o nome do comprimento do Jardim. Jardim das Américas? Não, Jardim das Américas não. Foi o. Não, foi da Pedreira, o último agora, o último. Ah, o último? Antes da Fátima. Antes da Fátima. Antes da Fátima. É, foi o Pedreira. Agora, deixa eu me lembrar o nome da dele. Da Pedreira, aqui, né? É. Nós tivemos aqui, tivemos Laércio. Foi bastante gente entrevistada aqui. Alan, bastante. Juninho. Vai falhar os nomes aqui, são muitos. Aqui a Fatinha, a Fatinha, se começar a falar nome, não, mas todos eles passaram por aqui. Então, por que eu estou falando? Perfeito. Essas entrevistas estão lá na VRTV, estão aí na página. De repente você não viu no dia, ela está gravada lá. Vai lá, dá uma olhada para você ver aí da sua comunidade, né? É muito importante para você ver. Às vezes você não tem atitudes. Eu acompanho aqui, bem perto, aqui com o Juninho. Eu tenho certeza que você acompanha aí perto também, você é do Açude, com o Alan. Nem sempre eles têm oportunidade de divulgar o trabalho deles. Nem sempre. E é esse o objetivo do Giro. Né? Uma coisa é você vir para a internet, abrir uma live e falar um monte de coisa. Outra coisa é quando você é entrevistado por um profissional habilitado, preparado, igual é o Adriano, que vai fazer as perguntas certas, vai tirar de você ali o que você está fazendo de melhor. Quando você vai para frente da live, às vezes você esquece de falar do seu trabalho, você fala de tanta coisa e esquece de falar do seu trabalho. E o Adriano, ele absorve isso de uma forma, como que eu posso dizer, bem feita, né? Ele consegue buscar no ponto, ele toca nos assuntos e eles vão falando. Então eu não tenho nem medo, por exemplo, de hoje para amanhã chamar um presidente desse que já teve aqui para ser entrevistado novamente, porque o Adriano, ele vai conduzir a entrevista de outra forma. Dado o exemplo, foi a Mercedes. A Mercedes, ela, a gente teve um problema técnico no dia, aí ela não terminou a entrevista. Ela voltou na outra semana e ela teve mais uma hora de entrevista tranquila. Tranquila, respondendo outras perguntas. E assim, você viu com a Fátima Martins lá, até deu mais de uma hora de entrevista. Tinha assunto e faltou assunto, né, Adriano? Faltou é tempo para a gente falar de todos os assuntos. Ou, pelo menos, a maioria dos assuntos. Não, faltou tempo. Faltou tempo. Faltou tempo. Para a gente falar com ela o que a gente mais quer. Mas, de qualquer forma, foi muito produtivo, né? Haja visto, a gente viu os comentários, as pessoas acompanhando. A gente sabe que é importante, né, Moisés? A gente conversar com as pessoas. Eu falei com a Fátima. Fátima, você tem que vir mais para as mídias, para as redes. Falar mais, né? Porque, muitas das vezes, as pessoas criam uma primeira visão, às vezes, de um trabalho de uma pessoa, mas sem, às vezes, ter a oportunidade de ouvi-la sobre aquele assunto, sobre aquele trabalho. E, muitas vezes, é o que eu observo, Moisés. A gente sabe que existe um prefeito, a gente sabe que existe uma história, mas, muitas das vezes, a conjuntura atual, a realidade, não condiz e, muitas das vezes, você não se vê identificado aquelas obras, aquelas atitudes, aquelas ações em relação àquela pessoa que você já conhece. Por exemplo, vou dar aqui um exemplo em relação ao nosso governante nacional. Muitas pessoas queriam mudança, que o problema do país hoje é corrupção, parece que é algum grupo de pessoas. Parece que roubar aqui é só um problema. Engana-se quem acha que roubo do dinheiro público é só aquele que mete a mão no dinheiro e leva e gasta em outro lugar. Pelo contrário, roubo também é aquele que entra para administrar, não aparece nas manchetes policiais nem nas investigações, mas não pega o seu dinheiro e investe naquilo que deveria. Não oferece o que é justo para nós, para o povo. O povo paga os seus impostos para ter os benefícios e serviços e, muitas das vezes, o não corrupto também não faz. Esse dinheiro
não é revertido em obras, não é revertido nesses serviços. Então não adianta eu crucificar, às vezes, muitas das vezes, um político, obviamente que ele tem que pagar pelo que ele fez de errado, mas muitas das vezes tentar salvar um político ou um líder que muitas das vezes não aparece nas manchetes, não é investigado, mas também não dá resultado daquele dinheiro que você contribui para o poder público. Então nós temos que abranger a nossa visão, tem que ter a visão aberta, não é focar só no que foi rotulado de ladrão, não é focar só naquele que está aparecendo nas listas, nas manchetes, como corrupto, não. Nós temos que focar naquele que está lá, não aparece nas manchetes, mas muitas das vezes o dinheiro que é revertido em impostos para ele não aparece em serviços públicos. Não é verdade? Concorda? Concordo, e é isso que você falou, né? Eles focam num só. O brasileiro tem muita mania, é o seguinte: focou num só, esquece o resto. Então, quer dizer, às vezes você já ouviu falar de boi piranha, Adriano? Não sei se você já ouviu falar sobre o boi piranha. O boi piranha é aquele que você. É um boi que você coloca. Por exemplo, você vai atravessar um rio que está cheio de piranha, né? Os peixes são vorazes. Aí você bota um peixe ali, você bota um boi ali, e ele vai ser atacado pelas piranhas, e enquanto isso, o restante da boiada vai passando tranquilamente do outro lado. Então, é aí que assim que funciona o boi piranha. Você coloca ali o boi, ele é um chamariz, as piranhas vão tudo para cima dele ali, enquanto o restante da boiada vai passando tranquilo. É mais ou menos o que acontece muito no Brasil. Você coloca um para boi piranha, ataca ele até dizer chega, enquanto o restante da boiada está passando livre e solta. É, a grande pegada aí desse ditado é o seguinte, é que todos são presas comuns, só que um caiu no rio fora de hora e no meio de predadores, né? Aí se ferrou. Mas toda boiada também pode... Hã? Né? Pode ter também passar por dentro daquele rio e ser atacado. Mas, enfim, o que a gente quer passar em relação à mensagem é isso. É você aprender, porque o corrupto ele só cai à margem da investigação ou do inquérito policial, porque ele já cometeu muita coisa antes, sem antes chegar a ser um crime. Ele já foi muito omisso, já deixou de fazer aquilo que deveria fazer e muitas das vezes... Deixou de fazer, você ficou sem aquele serviço, mas muitas das vezes não chegou a ser o ponto de abrir um inquérito, uma investigação aí policial e passar um processo, abrir um processo da justiça para estar investigando. Mas é muito importante, a gente quer frisar o seguinte, que é muito importante... Oi? Uma pergunta para você. Você acredita que corrupção acabou no Brasil? Rapaz, a corrupção, ela existe e ela está em evidência mais do que nunca. Já começa pela forma da gente analisar as coisas. Corrupção. Corrupção não é aquilo que eu volto a dizer. Não é aquele nome que vai aparecer lá nas manchetes policiais. O retorno, eu tô tendo um pouco, se eu puder diminuir um pouquinho o retorno, tá voltando aí para mim, pois é. Pedir a fatinha aqui, fatinha. Dá uma diminuída no retorno ali pro Adriano. Dá uma cortada no retorno aqui. A corrupção. Som da gente abaixa um pouquinho. A corrupção não é aquele ato onde o nome. Opa, ótimo, beleza. A corrupção não é aquele ato que aparece nas manchetes policiais ou lá o nome sendo investigado pela justiça. A corrupção parte do princípio de quando eu começo a ser omisso também. Né? Eu deixo de fazer o que é certo, o que é. O que condiz com as leis, com as determinações. Por exemplo, você quer ver? Nós tivemos aí o problema de instituições religiosas insistindo em fazer lotação em plena pandemia. Nós estamos ainda vivendo ainda a pandemia. Existem medidas cautelares para que a gente evite... Eu ainda continuo ouvindo bastante coisa, viu, Moisés? Devido aí à questão da gente evitar o mal pior, né, o número, casos crescentes da Covid, contaminação,
E muitas das vezes as instituições, não só religiosas, como outras também, por exemplo, essas de diversões, bares, boates, né? Ambientes onde as pessoas vão ali curtir um pouquinho da sua vida, elas esquecem que nós estamos vivendo as medidas cautelares, as medidas de prevenção, de combate à pandemia, e querem normalizar como se tudo isso estivesse normal. Por quê? No mínimo, ela de repente não sofreu isso diretamente na família ou alguém próximo, desconhece o que é doença e ela pode ser uma vítima fácil, fácil. E a partir do momento que você se expõe, você não está isento a ser cometido desse mal e pode ser uma vítima fatal. Você tem que pensar na sua vida primeiro, depois você pensa, começa a pensar como é que isso pode refletir na vida dos outros. E se você não está a fim de viver, aí é um problema seu, mas você também não pode tirar o direito das pessoas quererem viver, né? Quererem saúde. Agora, é uma questão de ordem pública, é uma questão de responsabilidade. E isso você tem que responder criminalmente se você não acatar essas decisões. Então, nós estamos vendo aí instituições sendo fechadas, né, sendo interditadas, e isso se torna vergonhoso. Porque a partir do momento que você tem uma instituição que ela deveria passar exemplos, dar exemplo às pessoas, ensinar as pessoas que deve se obedecer, que deve acatar as Não tinha, ordens, que não. devem ser obedientes às leis, nós estamos vendo um retrocesso até nesses meios, né? Até nesses meios. Nós estamos vivendo um retrocesso até nesses meios em relação ao que nós estamos vendo aí atualmente. Eu estou me ouvindo muito Exatamente. ainda, está Eu ruído ainda. agora, só que já cortamos tudo aqui. É, deixa eu ver o que está rolando aqui, pode ser no meu aqui. Mas vai lá, segue aí, desculpa aí. Não, mas é. Acho que é por aí mesmo, Adriano. Eu vejo o Brasil hoje de uma forma, uma leitura do Brasil hoje muito assustadora, né? As pessoas, elas entraram. Eu falo sempre, o brasileiro, ele não participava da política. O negócio dele era futebol. Eu até falava, pô, o brasileiro tinha que se interessar mais para a política e menos pelo futebol. Hoje ele se interessa mais pela política do que pelo futebol. Só que de uma maneira que ele acha que ele está participando de uma torcida de futebol. É time A e time B. E não existe esse negócio de time A. Existe só um time. É a seleção brasileira. É o Brasil. É Então, o meu povo amigo, brasileiro. ali tem que andar de uma forma correta. E o que eu vejo é que as pessoas tomaram partido de uma determinada posição. Vamos colocar certo. Direita ou esquerda. E não é assim. A coisa não funciona assim. Todos nós dependemos de muitas coisas que são de direita, são coisas que são aquelas chamadas de conservadoras, mas dependemos também das progressivas, que são as coisas da esquerda. Mas a maior parte do brasileiro não tem nem noção disso, o que é direita, o que é esquerda, o que é socialismo, o que é comunismo, o que é capitalismo, o que é monarquia. As pessoas não têm noção, Adriano. E quando ela não tem noção disso, ela não tem noção do que ela tem direito, do que é melhor para ela. Eu lembro de uma vez que nós fomos votar e a gente estava escolhendo os regimes de governo, entre monarquia ou presidencialismo, se escolheríamos o presidencialismo ou. Como é que fala mesmo, gente, que é no caso da Inglaterra lá, gente? Parlamentarismo. E as pessoas foram lá, votaram, teve explicações, né? Mas muita gente não sabia no que estava votando. A realidade é essa. E quando a pessoa não tem esse conhecimento, ela não acaba não aproveitando e usufruindo dos seus direitos. As pessoas acham que pagam o político, que o político recebe do. Não, não, nem pagam, né? Que recebe o governo, mas não lembra que esse dinheiro é dinheiro público. Que ele é um funcionário público. O político, ele não é diferente do seu médico que está lá no posto do SUS, da faxineira que está lá fazendo a faxina, a limpeza, daquele camarada que pinta o poste na rua. O político, ele não é diferente disso, ele é um funcionário público. Só que no Brasil, a cultura é que o político, quando você vai para a política, né,
É, você está ganhando na loteria. Você vai para lá, você tem mais direito que todos, você tem menos deveres do que todos, né? Você tem mais direito e menos, mais direito que todos e menos, isso, mais direito que todos e menos dever que todos. E isso é o que machuca. Você vê um povo que tem essa falta de conhecimento. Isso machuca, porque você olha assim, as pessoas teriam mais direito de cobrar. Eu fico vendo aí o político preocupado com o jatinho, preocupado com andar em primeira classe, e vão em países igual à Inglaterra, que os parlamentares andam em metrô. Quem é mais desenvolvido, Brasil ou Inglaterra? E lá eles andam de metrô. Eles não têm direito a andar nos aviões particulares. O direito que eles têm lá é de andar de avião comercial e com a passagem paga por ele. Então, quando a população começar a entender isso, começar a cobrar isso do político e não tomar partido a favor de político X ou político Y, aí sim o Brasil começa a melhorar. Aí sim o brasileiro, aí nós vamos ter patriotas de verdade, pessoas que cobram, que vão à luta, que vão lá para poder brigar pelo seu direito. Não dá mais para uma PEC igual agora passou agora, que vai blindar mais os deputados, porque você vê um deputado vai para frente do Supremo, não, nem digo que foi para frente do Supremo, mas a afrontar o Supremo, dizer que vai fechar, pede o AI-5, e na hora que o Supremo comete uma medida que está fora ali da Constituição, foi todo mundo para cima do Supremo cobrar. Pera aí, o cara pediu para poder fazer uma coisa que é anticonstitucional, que é fechar o STF, como seria também fechar o Congresso, ou tirar o presidente da República à força, sem um impeachment, ou sem algo que desabone ele. Isso são medidas anticonstitucionais. E as pessoas cobram isso, querem isso. Mas aí, quando alguém toma uma medida, aí vão contra. Mas aí por quê? Ah, porque foi o Supremo que tomou a medida quando o deputado de direita. Aí eu chamo o Supremo de esquerdistas, disso e daquilo. Mas se ele tivesse tomado essa mesma medida contra um deputado da esquerda, eles teriam batido palma. Então, eles não querem justiça, as pessoas não querem justiça. Isso eu falo tanto para a direita quanto para a esquerda, tá, gente? Nesse caso aí, eu estou citando o caso do deputado lá, mas também a gente vê medidas todos os dias aí, pessoas da esquerda também, fazendo coisas absurdas. Tem que ser punidas, direita ou esquerda. Tem que acabar com esse negócio, definitivamente. O brasileiro tem que parar de sair dessa torcida. Você tem que torcer pela seleção brasileira e não por time A ou time B. Tá, você falou de um ponto muito importante sobre questão direita e esquerda. Eu não vejo hoje nenhuma questão, por exemplo, em relação à questão direita. Direita para mim, pessoas que querem brigar, atacar as outras com menosprezo, querendo o fim da vida desse grupo de pessoas. Que tipo de conservadorismo é isso, né? Eu quero ver o fim do meu opositor. Ou melhor, eu quero às vezes ver o fim de quem está do meu lado. Até porque até hoje eles não definiram entre eles o que realmente eles querem. Haja visto que o próprio presidente está fora de partido, está sem partido, porque ele mesmo não aceitou a ideologia e os princípios do próprio partido. Ele acabou saindo por uma questão ideológica, uma questão de posição dele dentro do partido que se tornou inviável. Outra coisa, como é que eu uso do sistema democrático para combater ele mesmo? Como é que, entendeu? Eu fico imaginando um vírus que quer dominar um ser vivente, mas as suas atitudes é eliminar esse ser vivente, ou seja, ele se apropria de
no espaço de um outro ser, mas ele acaba matando esse outro ser. Ou seja, você deu o exemplo do deputado aí, o deputado usou os meios democráticos. Por que que ele não fez uma campanha? Por que que não fez um movimento? Por que que não argumentou pessoas que pensam como eles, fora da democracia, e já viesse com esse regime para colocar hoje, para empregar esse regime sem usar o meio democrático que ele usou? Por que que ele usou a democracia para danificar a própria democracia? Isso não é conveniente. Isso não faz sentido. Quer dizer, eu uso a democracia, quer dizer, o Supremo me vale se ele for a favor de todas as minhas atitudes, né? Quer dizer, democracia me vale só se ela aceitar tudo que eu penso. Peraí, se você usou do meio da ferramenta democracia e agora você quer destruí-la, você está totalmente fora de contexto, você está fora de local. Você não deveria usar esse processo democrático para depois me defender uma mudança, uma reforma? É a questão da reforma política, por exemplo. Por que que um movimento não se levanta antes de pegar o poder para pregar a reforma política, a mudança do sistema? Ou por que que ele usa o sistema democrático, aí ele usa recurso de partido, aí ele usa verba parlamentar, né? Usa verba de cargo, influência, enfim, por aí vai, para se autopromover no poder democrático? Por que que ele não cria um movimento à parte, né? Não tenta mudar isso antes de entrar dentro desse sistema democrático que ele não concorda? Então não faz sentido, é contraditório. E eu preservar, por exemplo, a família, como se prega muito aí, se preservar isso, aquilo que eu concordo também, sou totalmente apoio, mas ao mesmo tempo, como é que eu vou para cima das vidas das pessoas? Como é que eu sou contra a vida das pessoas e fico em cima de informações mentirosas, né? Muitas das vezes inventando história e eu querendo tripudiar em cima disso. Então a gente tem que rever os nossos conceitos. A gente quer defender uma sociedade organizada e justa. Se a gente não concorda com esse sistema que hoje existe, então, mesmo, você não entra nesse sistema. Tenta, de uma forma, criar um sistema paralelo para derrubar o que existe hoje. Por que que você usa o sistema que existe para depois ir contra ele mesmo? Você está sendo contraditório, você está derrubando. Você usa a democracia, é igual, por exemplo, a questão do voto eletrônico. Quer dizer, o parlamentar, ele é eleito com voto eletrônico, né? Se vangloria, e depois ele é contra o próprio sistema. Eu não entendo isso. Isso não faz lógica para mim, é um atestado de burrice. Me perdoa aqui até a expressão, mas é um atestado de burrice. Se eu uso do meio, que eu não concordo, é tipo assim, você bebe e você consome um alimento que não faz bem ao seu organismo, enquanto você acha, vou curtir aqui esse momento, aí usa, consome, e depois você vê que aquilo faz mal para você, mas você já se beneficiou. E depois você quer ir contra ele? Como é que é isso? Eu não entendo. Essa lógica, para mim, não fecha. Eu estava observando essa semana, estava vendo uma pessoa que defendeu o próprio deputado. Não, porque o deputado, sua integridade, o seu histórico. Eu falei, diante de tudo que foi levantado do deputado, seu histórico, seu currículo, você que é um grande apoiador dele, você acha correto, com todo esse vasto currículo de indisciplina, o que nós ficamos sabendo aí, que quando ele era funcionário de uma empresa, deu lá vários atestados médicos falsos para passar final de ano na farra, em casa, enfim, aonde quer que seja, né? Que índole, esse é moral, né? Que índole complicado. Com todo esse currículo baixo, né? Imoral. Bem, é um questionamento que você deve fazer com você, para você. Não, exatamente. Eu fiquei de bobeira quando eu vi a ficha dele, Adriano. Eu até comentei, eu fiz uma comparação. Eu lembro que a população é... Essas mesmas pessoas, né? Eles gostam muito de julgar. E no caso daquele homem lá que foi morto no Carrefour, e rapidamente puxaram a ficha dele e falaram... Acho que ele tinha, acho que negócio de 9 passagens pela polícia por agressão. 9 passagens por agressão. Então, aí falaram, era um cara perigoso.
Aí justificaram que o segurança estava certo de tê-lo matado, acredito que ele era um cara perigoso. Mas agora aparece aí esse deputado ex-policial com 90. Eu fiquei de bobeira, 90 prisões. É, 90 prisões. Um militar, eu não sei como é que pode, 90 prisões. Eu acho que 9 já deveria ter sido expulso. 9 já é muito. É uma pessoa indisciplinada, no mínimo. No mínimo indisciplinada. E aí você vê as pessoas defendendo ele de diversas formas. Ele rapidinho já conseguiu um celular lá, que já foi apreendido o celular. E ele continuava atacando o STF, mesmo de dentro da prisão. No momento da prisão, ele atacando uma companheira, uma colega de farda, né, uma policial civil. Que pediu para que ele botasse a máscara, ele já foi extremamente agressivo. Ele é funcionário público, mas não respeita outro funcionário público. E aí, quando ele viu que os deputados não entraram na dele, não compraram a briga dele e ficaram isentos e deixaram lá por conta do STF, aí ele veio pedir desculpa, dizer que estava arrependido. Que arrependimento é esse? Só se arrependeu quando viu que não tinha mais alternativa. Ah, tem que ser investigado, tem que ser levado a sério, tem que parar com esse negócio. Ah, eu sou deputado, eu tenho foro, ninguém toca a mão em mim. Tem que acabar com isso. Eu acho, na minha opinião, Brasil, eu acho que só quem deveria ter direito a foro privilegiado são os chefes, os executivos. Presidente da República, governador. Por quê? Justamente para não se criarem situações para retirá-las de lá. Aí sim teria que passar pelo Congresso, com autorização do STF, para poder aí você prender uma pessoa dessa. Fora isso, o restante ninguém precisa mais de foro, não. Só concordo com para presidente, para governadores, porque podem haver excessos. Você está entendendo onde eu estou dizendo, o que eu estou dizendo, né, Adriano? Aonde pode haver excesso, né? Um presidente Não, ali não gosta de um perfeito. determinado governador, vai lá e manda prender. É um governador não gosta de um deputado, ele não pode sair e mandar prender. Isso é o fato. Mas um deputado também não pode mandar prender um governador. Mas, por exemplo, o STF, de repentemente, com um problema lá, manda prender um presidente. Então, eu acho que ele tem o direito, sim, ao foro. Mas aí, no caso de passar pelo Congresso, e o Congresso decidir se sim ou não. Tem que ter um certo limite, porque tá muito solto, tá muita vantagem para a política, é muita blindagem em cima de político, e eles são apenas servidores públicos. É, o foro ele pode ser necessário, ele é imprescindível para a comunidade, sim, mas quando há um caso explícito como foi esse, isso ficou duplo para ninguém, né? Que cometeu um crime contra as instituições, não deve se fazer com expressar dessa forma que expressou, sem embasamento na legislação, na Constituição do país, né? Sem. Ele não tem informações qualquer tipo de acusação. Ele existe ferramentas para isso. Quando você acha que você suspeita, por exemplo, que foi meu, ele acha que tem comportamentos duvidosos, muito simples, abra um processo, né? Cria uma comissão, vamos investigar. Não existe ferramentas para isso. Quem em algum momento negou para ele? E aonde se viu aberto algum processo para que investigasse o Supremo? Ou seja, ele tentou no grito e no grito. Bom, aí não existe comunidade e nem legalidade para isso. Você acusar uma pessoa porque você acha que sua proteção parlamentar, né, a ferramenta que você usa ali para se proteger, porque acha que o parlamentar ele tem proteção, ele não pode ser preso. Ele, na verdade, ele abusou do direito de achar que o parlamentar não poderia ser preso e pode falar o que bem pensa, bem que acha. Não é bem assim, né? Primeiro, você tem que respeitar, mesmo que você não concorde, as instituições desse país constituídas. Não só
Eu acho que ele tem que respeitar, por exemplo. Eu fico imaginando aqui, Moisés, o quanto de policiais estão batendo palma para a prisão dele. Você imagina que esse camarada trabalhava com um companheiro de trabalho. Você sabe, a gente sabe quando a gente pega um companheiro de trabalho que é meio rebelde, né? Não gosta de cumprir regras, não respeita as regras do jogo, né? Trabalhista, principalmente as leis trabalhistas. Principalmente aquele amigo que faz sempre dar um jeitinho para achar que vai ganhar alguma coisa e na verdade ele sai perdendo. Não, vou fazer mais um pouquinho, hoje eu vou ficar mais meia hora sem contabilizar a hora extra. Sempre faz algo a mais com segundas intenções e muitas vezes na intenção de prejudicar o outro profissional que faz tudo certinho, que faz direitinho, cumpre lá o seu cargo horário, chega na hora certinha, né? Faz tudo certinho. E muitas vezes o meio rebelde não é punido exemplarmente, porque se depende também de uma série de comportamentos, né? Ele tem um limite, óbvio, mas tem que se esperar uma insistência, enfim, para ele ser muitas vezes punido. Ele assinar a primeira advertência, a segunda, e tem um prazo entre essas três advertências para ele ser punido, pois e tal. E a mesma coisa com o parlamentar. Você imagina os policiais que trabalharam com esse sujeito sendo desacatado, sendo desrespeitado. Não, meu irmão, deixa que eu vou fazer, eu quero. Você imagina ele, de repente, sendo subordinado a um sargento, a um comandante, o que ele queria fazer. Enfim, eu estou aqui só sugerindo, não estou afirmando. Você imagina isso, né? Quanto constrangimento que ele trouxe, de repente, para um companheiro, um colega de trabalho. Enfim. Mas o que a gente está querendo dizer assim, aqui é o seguinte: respeito, primeiro. Se você não concorda, o que há na sociedade hoje, existem mecanismos e ferramentas. O que você não pode, por exemplo, se você tem um martelo para pregar um prego numa madeira dura, não adianta você bater com a palma da mão na cabeça do prego, você vai furar a sua mão, você vai arrebentar toda a sua mão. E já vi exemplos aqui no Brasil, por exemplo, nós temos uma blogueira aí também que cismou de combater, soltar fogo. Cadê aqueles movimentos, né? Cadê aquelas pessoas que falavam besteira aí? Até então, teve aí também um defensor, não estou lembrando, acho que é o pastor, que vai nas redes sociais aí bater. Foi o Silas. O Silas Malafaia foi um dos que ele sofreu uma punição, teve que indenizar por atos e, ao mesmo tempo, se retratar nas redes sociais. Nos espaços que ele falou mal do Supremo, que ele denegriu alguém, ele foi condenado a tentar reparar esse dano com um pronunciamento pedindo desculpa e perdão pelo que ele falou e reconhecendo. Essa outra semana eu vi um outro também, parece que foi esse deputado aqui do Rio de Janeiro, rapaz, o de Paula, agora não sei se o Otoniel parece, esteve também recentemente pedindo desculpa por alguma coisa parecida. E fora aqueles outros que foram pegos, aí estão sendo investigados, se abre um procedimento para se começar a investigar essas pessoas, e essas pessoas estão perdendo, porque o que elas estão cometendo não tem respaldo em lei. Estão cometendo crimes, estão tentando passar em cima das leis desse país. Então é necessário se comportar. Eu sei que a gente está chegando ao nosso tempo Ei, final, Adriano, Moisés, mas eu vou deixar só a palavra fechando para aqui você. rapidinho. Vamos lá. E, na verdade, para mim, isso não faz, não continua, né? Esse deputado aí, ele não faz parte de um movimento que tem para tentar. Já várias vezes foi citado pelos próprios filhos do presidente sobre fechar o Supremo, e parece que é um desejo, né? Porque o Supremo é onde pode segurar muita coisa que está acontecendo. Igual agora as situações da vacina, o Supremo foi fundamental, né? Liberando os governadores e prefeitos para poder cuidar, já que o governo federal não se preocupava. Então, quer dizer, o Supremo ele é fundamental. Se deixar solto sem o Supremo, a gente corre muito risco da democracia ir para o espaço de vez, né? Ir por água abaixo. Ah, mas é impossível, Moisés, é impossível isso acontecer. Não existe ferramentas, mecanismo para derrubar o que existe hoje. Democraticamente, É um atentado. democraticamente. Mas mesmo na força do braço, não democraticamente não existe, tem, para não. começar. Não só não existe Não, hoje também meio acho que nenhum. não. Também acho que não. Também Não acho que existe não. meio nenhum. Não existe meio nenhum. Eles não conseguem encontrar parâmetros legais. E mesmo que cometa crimes, pode ter certeza que eles vão ser contidos no mesmo. Eu vou te explicar por quê.
Vamos lá, você comentou aí sobre a questão da policial que recebeu o deputado lá preso e que orientou ele, porque ela não exigiu que ele fizesse máscara, ela sempre orientou, né? E ele vai responder por esse desacato também. E ali, havia um desnível, porque ela é agente federal, ele é um parlamentar federal. Não se equivale, né, em questão ali, como ele preso, aí ele se torna um cidadão comum, né, ele preso ali porque não pode ter regalias, não pode ter diferenciamento por ser parlamentar. Exatamente. E ele estava enfrentando uma situação contra uma agente federal, que é muito mais agravante, com uma ordem federal, uma ordem do Supremo, que é a ordem maior desse país. Né? Então ele desacatou. Primeiro ele foi contra a pessoa, depois contra a profissional. E outra, aquele agente federal que estava contendo ele, orientando ele também, deveria ter anunciado prisão em flagrante dele mais uma vez. Que eu estava conversando com o advogado orientou que, mesmo ele já cumprindo uma ordem de prisão, ele poderia receber uma ordem, outra ordem de prisão preso. Você entende como isso funciona? Ele poderia receber uma outra ordem de prisão preso, porque ele estava cometendo outros crimes já preso. Então, para você ver, por que que, quando ele fez a live antes de ser detido em casa, não, eu vou preso, eu aceito passar a noite na cadeia, coisa e tal. Já que ele, no primeiro momento, aceitou a prisão, e ali não era caso de aceitar ou não, ali ele deveria, porque era uma ordem suprema, ele chegou lá e ainda questionou e queria desfazer das pessoas, né? Dá para você se notar que esse camarada, esse cidadão, ele no momento não mostrou interesse de mudar o regime, mas extrapolar todo tipo de regras que existem, e regras legais, constituídas em leis. Então, todo momento ele tentou subornar as leis, tentar desfazer das leis, não só das pessoas, porque as pessoas têm direitos. E elas podem acionar, podem abrir um processo pessoal, vai abrir-se um processo administrativo, de repente já se abriu, né, pelo comportamento dele ali, pelos outros crimes que ele cometeu. E agora bateu um arrependimento nele, porque o bicho pegou. Porque a Câmara votou pela permanência dele na prisão, e ele está vendo agora que o negócio não funciona do jeito que ele acha. E aí é o que eu falei aqui agora. A opinião de um não muda. Mesmo que você tenha uma certa autonomia e poder, uma opinião só não muda, um comportamento só não muda. Você precisa de um grupo de pessoas com poderes, com ferramentas legais, para começar a mudar aquilo que você quer. Por isso que existe aquele número de parlamentares para apreciar leis, por isso que existe oposição. Oposição, ela é muito importante no processo democrático. Imagina se a forma de pensar fosse unilateral, fosse uma só, e essa forma de pensar ela só beneficiasse meia dúzia de pessoas da sociedade, e as outras 300 bilhões fosse penalizada com aquela medida. Para isso é importante oposição. A oposição, ela não veio para bagunçar, ela veio para questionar as ideias. E quando eu falo oposição, não é esquerda e nem direita. Oposição são formas de pensar contrárias. Obviamente com embasamento, com questionamentos científicos, com base em estudos e dados, enfim. Para você questionar algo, você tem que ter dados. Você tem que ter um estudo, você tem que ter informações suficientes para aquele questionamento, e aí você convencer um parlamentar, um grupo de pessoas que vá com que é entender que aquela mudança, que aquela sua proposta, ela é imprescindível, ela é necessária. Então, voltando a frisar aqui, a oposição, forma oposta de pensar, não é crime, não é rotular bandidos, não é pessoas que querem o mal. Elas pensam o contrário porque elas têm um embasamento, uma ótica de pensar diferente, uma posição diferente de pensar. Isso, num processo democrático, é muito importante. Exatamente. Falou tudo, Adriano. Acho que você fechou bem.
É desse jeito. É, a oposição não é oposição por ser oposição. Não está lá para ser inimiga. Ela está lá porque ela defende ideias diferentes. É, as pessoas são diferentes. No Brasil, um país com dimensões continentais, você imagina quantas ideias diferentes. É, existe pessoa que gosta de laranja, tem gente que gosta de maçã, tem gente que gosta de goiaba. E tem um camarada que chega lá e fala: eu quero torresmo. Então cada um tem uma diferença. E é essa maneira de pensar que faz com que a gente possa ser diferente, né? Ser diferente, fazer. Tem que buscar cada vez mais, a uma maneira. De pedir só para a Fatia mudar ali, que tá, essa aí não tá legal, Fatia. A gente tem que pensar diferente. Para a gente construir uma nação, para construir um país diferente. É, existe defesa de grupos, né? Por exemplo, de grupos de realidade, grupos diferentes nessa sociedade. Nós vemos isso. É, quando se pensa diferente, talvez às vezes não é só uma ideia, é uma defesa de um grupo que sofre um déficit. Porque a nossa sociedade, por Pergunta. exemplo, ela tem muito Apertou dois lá. déficit, tem realidades diferentes. Hoje nós temos uma classe pobre, miserável, classe média, classe rica, que isso só vai afunilando, né, de uma forma. Queria ser um triângulo que as classes mais beneficiadas hoje com o sistema atual são poucas pessoas, a minoria, né? E geralmente a ideia oposta é aquela que se briga pelo direito da maioria na sua atual conjuntura, na sua realidade. É isso? Exatamente, é por aí, é desse jeito mesmo. Eu tenho fé no Brasil, acho que a nossa, eu falo sempre, a nossa democracia, ela é jovem ainda, e ela vai mudar, ela vai crescer, ela vai se desenvolver, e as pessoas vão poder usufruir dela. Nós tivemos um grande tempo, igual a hoje em dia existem os negacionistas, de ditadura. Pessoas hoje querem dizer que tivemos um regime militar. Não, era ditadura. Você não tinha direito constitucional. E os militares mandavam na. Então, as pessoas precisam ter essa noção. Nós vivíamos um governo, um regime de governo, que você não tinha direito. Era que os nossos políticos decidiam. E isso acabou. E espero que para sempre. Numa democracia, a gente tem que aprender a engolir sapo, já dizia Leonel Brizola. É, às vezes a gente tem que engolir um sapo barbudo, às vezes você tem que engolir um sapo boi, né? Mas a gente tem que engolir alguns sapos. Mas o que a gente pode fazer é acreditar que dá para ser feito diferente. Correto, Adriano? Muito bem, é isso. Acho que nosso papo valeu hoje. Saudações para você, flamenguistas. Deve estar feliz ouvindo de orelha a orelha, depois de todo aquele sofrimento, né? Seu coração está todo estraçalhado, com tantas emoções. Mas, de qualquer forma, você está vivendo um dia feliz Mas foi com sofrimento, né, Adriano? Foi com sofrimento. Rapaz, o que foi aquilo? Só para a gente falar um pouquinho de futebol para descontrair, falando tanto de política aqui. Difícil, rapaz. Que jogo foi aquele? Numa derrota saiu uma vitória, né? Saiu um campeonato brasileiro. O Grêmio sofreu. Grêmio, o Inter. Sempre penso no Grenal. O Inter É, sofreu. por certo, o Grêmio também deve Não. ter sofrido, torcendo para que o Internacional não fosse campeão, né? É verdade. O gremista também estava sofrendo lá. É verdade, foi lembrado. E o que aconteceu? O VAR foi fundamental. Muita gente fala mal do VAR aí, mas se não tivesse o VAR, muitas injustiças teriam acontecido. Nem sempre o juiz consegue absorver tudo durante uma partida. E o VAR está ali para isso. Às vezes a gente concorde ou não.
Mas as imagens ali estavam bem claras, estavam mostrando o que tinha acontecido. Se não tivesse o VAR, talvez o resultado fosse totalmente diferente. Mas não teria. O jogo do Flamengo com o São Paulo, já lá no Morumbi, foi uma coisa feia. Foi uma coisa feia. O Flamengo, longe, lembrou o time campeão. Mas também mérito do time de São Paulo, não vamos desmerecer. Parabéns, Flamengo, Clube de Regatas do Flamengo, campeão brasileiro de 2020. E está aberto ainda 2021 aí para quem cair na disputa, né, Adriano? É verdade. A sensação que se tem é que campeão 2020, em pleno ano 2021, dá para continuar a vida de uma melhor forma. Exceto aí para o Vasco. O Vasco ainda questiona, né, sobre a questão do impedimento lá do gol impedido ou não. Mas, infelizmente, o Botafogo já está realmente definido. O Vasco também, só que vai ter que tentar, né, esse recurso aí para ver se consegue. Eu acho muito difícil, pode ser que se consiga esse ponto, mas enfim, vamos esperar. Quem somos nós para estar entrando no mérito do julgamento? Vamos esperar os acontecimentos. Mas, de qualquer forma, deixar, né? Parabéns aí a toda a torcida do Flamengo, a toda a torcida, que o pessoal que gosta do esporte, né? Sejam felizes. É uma maneira de você descontrair em plena pandemia, em plena crise que nós estamos vivendo, política, crise econômica. Tem uma série de crise aí que nós estamos precisando superar. Então, muitas das vezes, o futebol dá essa chance de extrapolar, né? Dá essa válvula de escape, seja essa válvula de escape. Pois é, quero te agradecer mais uma vez pelo empreendimento, pela ideia, pelo esforço. E lembrando que estaremos aqui na próxima sexta-feira, a partir das 8 da noite, com mais um Giro VR TV, conversando com alguém, não é? Com a Sônia, né? Com a Sônia Gomes, presidente da Associação de Moradores do Bairro 70, que é a nossa convidada, e vai ser entrevistada aí pelo Adriano Martins em mais um Giro VR TV. Com toda a equipe, Giro VR TV, Moisés Eduardo, Patinha, entre outros. Um grande abraço, excelente noite. Nós nos vemos semana que vem com mais um Giro VR TV, começando com alguém que vai trazer informações importantíssimas para o seu dia. Um grande abraço, excelente semana e até lá. Em tempos de pandemia, o que o mundo mais precisa é de amor. Exemplos não faltam. Na linha de frente, nos hemocentros, onde os heróis anônimos dão um pouco de si, para fazer pulsar a vida nas veias de quem precisa. A você, doador de sangue, o nosso agradecimento pelo grande ato de amor. Mais do que nunca, você é necessário. Informe-se em um hemocentro e saiba como doar em segurança. Seja solidário. Doe sangue. 2021, vem que tem jornalismo, esporte, futebol, música raiz e muita diversão. 2021 na VRTV. Quando você fala, alguém ouve, presta atenção. Com propaganda também é assim. Você fala, sua marca é vista, seu produto comentado, seu serviço conhecido. Quando você anuncia, sua marca vira assunto e passa a fazer parte do dia a dia das pessoas. O consumidor precisa ouvir mais sobre o seu produto. Anuncie. Venda mais.